Olá pessoal, mais um programa Pesca Verdade. Programa de hoje, programa especial, por dois motivos. O primeiro, que é o nosso primeiro programa que a gente vai estar utilizando um molinete. E o pessoal já tinha me pedido e eu resolvi fazer esse programa para mostrar para todo mundo que também é possível pescar tucunaré com molinete, desde que a gente monte num material equilibrado e adequado para fazer esse tipo de pesca. Eu escolhi, pessoal, um molinete da Lios, é o Speed Spin 200SS. É um molinete que vem com dois carretéis. Vou tirar aqui para vocês verem a diferença. Ele vem com dois carretéis de alumínio. Esse aqui mais raso para a gente utilizar multifilamento. Esse carretel aqui, pessoal, ele possui multidiscos de freio e um deles é de carbono. A hora que vocês forem ver no final do programa, ele desmontado, vocês vão estar vendo aqui os discos de freio. Existe uma diferença de freio desse carretel para esse carretel. E esse mais cheio aqui para linha monofilamento. Nós vamos utilizar uma linha multifilamento, tá? Eu já vou falar dela já já. A nossa vara, pessoal, é uma vara rapala. Eu vou utilizar uma vara comprida. É uma vara de 6 pés. É uma vara longa, porém, ela é bem leve, tá? É uma vara que tem ação aqui de 2 a 8 libras. Ela é muito leve, é quase que ultralight. Por que que eu vou usar essa vara? Porque eu quero arremessar iscas muito leves, pessoal. Então, essa vara aqui, ela tem um casting, ela consegue arremessar um peso de isca de 1,5 gramas. Até aí seus 8, 10 gramas. Então eu vou poder arremessar isca muito leve. Como a gente vai utilizar um molinete e para pesca de tucunaré, a gente precisa de uma certa precisão para estar acertando o lugar, a galhada, o ponto certo. Então eu preferi utilizar uma vara longa com esse cast para eu poder ter uma precisão melhor no arremesso. Pescar com molinete, pessoal, é uma questão de costume. Da mesma forma que a gente pesca com carretilha, se você treinar, você vai conseguir ter um arremesso tão bom quanto, desde que você treine e esteja com um material bem equilibrado. Então essa vara rapala é uma vara Tournament Class. De carbono, vara ultra light, muito leve, muito boa, com aqui o Rio 7 Fuji, passadores Fuji, uma vara de extrema qualidade e leveza. Eu vou estar utilizando jigs, principalmente jigs. Por quê, pessoal? Porque o molinete, pouca gente sabe, mas a posição que a gente segura ele aqui é uma posição muito boa para a gente gigar. A gente vai ter um conforto para esse tipo de pescaria que a gente não tem pescando com carretilha. É a posição que a gente fica com a mão. Por isso que já existe no mercado algumas varas para carretilha que elas possuem o passador em forma de espiral e termina dessa forma aqui, com ele para baixo, para a gente estar podendo pescar com jig, que fica mais confortável, é melhor. Então, por isso eu tenho alguns jigs aqui, eu vou utilizar aquelas outras iscas também, de superfície, de meia água, de hélice, vou fazer a pescaria completa hoje, para a gente estar podendo mostrar que realmente é possível pescar com o molinete. Falando um pouco desse molinete, pessoal, ele possui 10 rolamentos, também pode ser usado no mar, tá? Eu vou utilizar esse carretel mais raso, porque eu vou estar utilizando uma linha multifilamento para poder ter um arremesso melhor com essas iscas, tá? Ele é muito preciso, pessoal. Tem gente que acha que molinete é tudo igual e não é, tá? O infinito antirreverso dele é zero. Ele tem um corpo em carbono, ele é mais leve, ele pesa só 257 gramas. Justamente para a gente ter um equipamento aqui equilibrado, porque a gente vai estar pescando o dia inteiro também, não pode estar pescando com trambolhão, né? Senão vai cansar o braço. Recolhendo aqui, a gente percebe, pessoal, que ele não tem aquele balanço
que fica atrapalhando, que incomoda. Ele é muito preciso, ele é muito macio, é muito bom. Tem um pegador super anatômico, como a gente pode ver aqui. Encaixa bem o dedo. Então tudo isso é importante para esse tipo de pesca, que a gente vai ficar o dia inteiro arremessando isca. A linha que a gente vai utilizar, pessoal, é uma linha Protzuri de 8 fios de 20 libras. Eu não posso estar usando uma linha muito fina aqui, porque a gente vai estar arremessando perto de galho e vai correr o risco de entrar um tucunaré de 3 quilos, de 4 quilos, que para esse equipamento vai ser um peixe muito grande, ele vai fazer muita força, não é um equipamento até, que eu vou dizer assim, adequado para esse tipo de pesca no meio de pau, porque a gente vai ter que segurar ele. Então, por isso que eu tenho uma vara mais longa para poder ter uma alavanca maior para ver se a gente consegue tirar ele do pau. Se Deus quiser, vai entrar um peixe desse, porque eu quero ver também como é que se porta aqui o nosso equipamento. Essa é uma linha de 8 fios. A Protzuri, como eu te falei, ela é importada pela Aqua Brasil. É uma linha que eu já tenho utilizado nas carretilhas, que eu tenho experimentado já em quatro pescarias que eu utilizo naquelas carretilhas a linha Protzuri. Eu estava utilizando a de 4 fios e agora eu vou utilizar a de 8 fios. Ela tem 20 libras, 0,20 milímetros. Uma linha muito fina, resistente. Eu tenho até um pedaço dela aqui. Ela é uma linha, pessoal, muito compacta. Ela é a prova d'água. Eu utilizei durante 4, 5 filmagens aí. Utilizei o dia inteiro. Ela não desfia. A hora que você dobra ela assim, tem linha que a hora que você faz assim, você sente que a trança abre. Essa aqui, a trança não abre. Quando a trança abre, a linha vai ficando velha, o que acontece? Encharca. Encharcando, fica mais pesado, mais difícil de arremessar. Eu vou estar arremessando jig de 3 gramas, pessoal. Olha só que jig. É da Vax Lure. Tem um jig aqui de 3 gramas. E tem os jigs aqui de cores diferentes de 9 gramas. E também iscas mais leves de 4 gramas. Para a gente fazer uma pescaria mais light. Isso não significa que vai entrar peixe pequeno. É capaz que entre uns peixes grandes, porque os tucunarés aqui estão acostumados a pegar em iscas pequenas. Voltando à linha aqui, mesmo eu utilizando todo esse tempo, ela é uma linha que não mancha, não sai a cor dela, não mancha o dedo da gente ficar arremessando. E o mais importante que eu falei para vocês, que ela... A trança dela não abre. E com todo esse tempo de uso, ela não desfiou nada até agora. Tem linha que você vai sentindo que ela vai desfiando, vai soltando os fios e depois, num arremesso, ela acaba arrebentando. E essa aqui, eu estou gostando muito, é uma linha de custo-benefício muito bom. Isso é outra coisa que eu queria falar. A linha boa, pessoal, não é só uma linha resistente. Não adianta o pessoal de fórum de pesca ficar fazendo teste de resistência de linha, porque não é só isso. A linha precisa ter um bom arremesso. Ela tem que ser macia, ela tem que ser impermeável para depois ela não ficar ruim. Não adianta a linha ser ultra resistente e super cara também. Em 3 pescarias você tem que jogar fora e comprar outra. Então, linha boa, ela tem toda um padrão que a gente tem que ter. Não adianta também a linha ser super barata, multifilamento, resistente, e utilizar 3 pescarias, a trança começar a abrir, a gente não conseguir mais arremessar, e esse tipo de coisa que acontece com muitas linhas que estão no mercado. Já essa linha Protzuri, eu recomendo, porque ela já em 4 pescarias, quando eu falo 4, pessoal, eu pesquei muito. Foram gravações de 3 dias cada uma, de 500, 600 arremessos por dia. Então, ou seja, para quem está acostumado a só pescar em final de semana, são meses de uso. Eu utilizei muito e ela continua aqui intacta. Eu não perdi peixe nenhum, eu não tive acidente de linha arrebentar ou partir porque ela passou em pau e quebrou. Eu estou gostando muito. E também por causa do custo dela. Se vocês pesquisarem aí na internet, vocês vão ver que o custo dessa linha Protzuri
ela é compatível com uma linha Power Pro, ela é compatível, ela é pouco mais cara que uma linha Vexter, mas também não é muito mais caro. E é uma linha, como que eu tô te falando, que tem é muito boa. Então o custo-benefício dela acaba compensando você ter uma linha dessa na tralha. Eu utilizei mais a de 4 fios e vou estar começando a utilizar a de 8 fios. A de 4 fios está aprovada e pelos arremessos que eu já dei com essa de 8 fios, ela é até melhor. É isso aí, pessoal. Quanto aqui as nossas iscas, vai ser as iscas de sempre. Eu vou estar dando aqui mais uso nos nossos jigs, pelo motivo que eu falei. Eu vou estar montando agora o nosso equipamento. Vai ser a mesma montagem de sempre, tá, pessoal? Não tem diferença nenhuma. Eu vou utilizar um molinete. Vou utilizar esse carretel raso. Vou encher ela com essa linha aqui. E depois eu vou utilizar de duas formas. Eu vou utilizar sem o líder. E depois eu vou colocar um líder de 30 libras. A hora que eu for utilizar as iscas maiores, eu vou utilizar o líder, porque aí eu vou jogar mais perto de pau, tudo. Com esses jigs de 3 gramas, iscas de 4 gramas, eu vou utilizar sem o líder, para eu poder ter uma precisão melhor e um arremesso mais gostoso, entre aspas, mais fácil de fazer para não ficar tão cansado. Então é isso, pessoal. O programa de hoje é especial, porque o escritório hoje já é na água, com esse barulhinho de fundo da cachoeira. E a gente vai tentar pegar alguns peixes para mostrar para vocês nesse molinete aqui. E depois a gente volta a falar de novo sobre ele, tá ok, pessoal? Vamos pescar, depois a gente volta. Beira-mar, beira-mar novo, foi só eu é que cantei, beira-mar, adeus dona, adeus riacho de areia. Eu não moro mais aqui, nem aqui quero morar, beira-mar, adeus dona, adeus riacho de areia. Casca da lima, no caroço do juá, beira-mar, adeus dona, adeus riacho de areia. Arriscando minha vida por uma coisinha de nada, beira-mar, adeus dona, adeus riacho de areia. Adeus, adeus, tome adeus, que eu já vou me embora. Eu morava no fundo d'água, não sei quando eu voltarei, eu sou canoeiro. Vou remando minha canoa lá pro poço do pesqueiro, beira-mar. Beira-mar, beira-mar novo, foi só eu é que cantei, beira-mar, adeus dona, adeus riacho de areia. Eu não moro mais aqui, nem aqui quero morar, beira-mar, adeus dona, adeus riacho de areia. Casca da lima, no caroço do juá, beira-mar, adeus dona, adeus riacho de areia. Arriscando minha vida por uma coisinha de nada, beira-mar, adeus dona, adeus riacho de areia. Adeus, adeus, tome adeus, que eu já vou-me embora. Eu morava no fundo d'água, não sei quando eu voltarei, eu sou canoeiro. Vou remando minha canoa lá pro poço do pesqueiro, beira-mar, adeus dona, adeus riacho de areia. Procurando amor mais longe, que os de perto já deixei, beira-mar, adeus dona, adeus riacho de areia.
pai, vai? Vamos lá. Do tamanho disso.
Olha o tamanho desse tucunaré. É tucunaré de 3 quilos, certeza. Olha, lindo. Olha aqui o tamanho da boca. Que lindo. Churrasco se faz em qualquer lugar, com Elisa Churrasqueiras. Na piscina, no sítio, junto à natureza e até dentro de casa. As churrasqueiras Elisa são leves, práticas, em aço inox e galvanizado. Tem uma churrasqueira Elisa para atender a sua necessidade. Acesse o nosso site e conheça melhor os nossos produtos. elisachurrasqueiras.com.br. Elisa Churrasqueiras. Comemore com mais sabor. Bom, pessoal, nós já utilizamos bastante aqui, uma pescaria muito boa. Consegui pegar um peixe aí dos seus 3 quilos. Foi adrenalina mil, porque pegar um peixe daquele num equipamento, numa vara dessa de 8 libras, parece que você está com um monstro te puxando. Foi assim, uma coisa que fazia muitos anos que eu não pescava com molinete e um equipamento ultralight. Tinha pego um peixe assim tão brigador, tão... Foi muito, realmente muito, muito bom, muito bom. E, bom, falando do molinete, né? Não precisa falar nada, só de ver o trabalho que teve a vara e o freio desse molinete com aquele peixe, já dá pra ver que a pesca com molinete é tão boa quanto a de carretilha. Você vai sentir um pouco de cansaço na hora de arremessar, mas a parte agradável é porque você pode fazer vários tipos de arremesso. Você pode arremessar por cima da cabeça, você pode arremessar de lado, não faz cabeleira. E como a vara é fininha, ela é muito fácil, você não precisa colocar força, você vai só no jeito e a hora que você acaba pegando o jeito, você começa a colocar a isca onde você quer. Eu demorei um pouquinho para me acostumar, que fazia tempo que eu não pescava com molinete. Mas eu pesquei muitos anos com molinete e já utilizei há muito tempo com isca artificial também. E realmente eu achei assim muito bom, principalmente por ter um freio assim que faz esse barulhinho aqui, que a hora que o peixe pega a gente sente uma adrenalina, parece que maior, a hora que a gente fisga e sente esse barulho do freio cantar. Falando do molinete em si, agora tecnicamente, ele é muito bom, é muito macio. Você recolhe a isca, você trabalha ela, ele é macio, não fica com aquela vibração na vara e você consegue trabalhar a isca. Você dá com ponta de vara, você consegue fazer uma zará. Você com jig é espetacular, porque a posição que fica para você pescar de pindoco, como o pessoal fala, para pescar robalo ou pescar o tucunaré no fundo, que aqui a nossa represa é muito funda. Então a gente pesca tucunaré aqui em lugares onde está pegando peixe a 10 metros de profundidade, que foi o caso daquele tucunaré grande que eu peguei. Aquele lugar tem 15 metros de profundidade. Então arremessa o jig, deixa ele cair, afunda um pouquinho, vai dando umas pindocadas, espera, vai dando outras, dá umas recolhidas, vem com ele um pouco mais rápido, para um pouquinho. Perfeito, o peixe vai lá e pum! Pega na hora. E foi muito gratificante pescar com molinete. O freio dele, como eu disse, é muito bom. Não tem vibração. O anti-reverso dele também é ótimo. Você abre, é rapidinho, você já fecha. Abre rapidinho, fecha. Então é suave. Não é aqueles molinetes que ficam travando, que você tem que, sabe, fechar ele. Não, ele é muito suave. É rapidinho para você travar. Lógico que na vara é mais fácil de você estar fazendo esse trabalho que eu estou fazendo aqui. Os rolamentos torna ele muito, mas muito macio. Esse carretel aqui liso, ele proporciona, pessoal, um arremesso muito bom. A linha multifilamento sai aqui, não raspa, não bate aqui. Com o líder, eu tive um pouco de dificuldade de arremessar as iscas, porque ela dava uma travadinha no passador, muito pouquinho, mas já com isca leve já atrapalhava. Aí eu tirei o líder,
Como eu falei que eu ia usar um pouco com líder e um pouco sem líder, eu acabei usando muito mais tempo sem o líder. Graças a Deus eu não peguei nenhum peixe que foi pro pau e cortou a linha, e eu pude estar pegando esses peixes. O molinete eu recomendo, como eu já falei, macio, gostoso de usar, pegada excelente. É um equipamento leve, médio. Eu digo médio porque ele tem um freio muito bom. Eu travei no freio aqui, arrastei o tucunaré, consegui com a alavanca da vara. Para o pessoal que vai para um pesque pague, um pessoal que vai pescar robalo. Enfim, molinete, pessoal, é um coringa. É sempre bom ter na nossa tralha. Eu adorei fazer esse programa com molinete. Acredito que vou estar fazendo mais. É, uma coisa que eu não falei dele, a velocidade de recolhimento, que é 5.2 para 1, ele recolhe 61 centímetros, pessoal. Então tem muita gente que acha que molinete é lento. Não é verdade. É rápido, dá para trabalhar as iscas perfeitamente. Tá? Então é isso. A pescaria foi excelente, o equipamento de primeira. E fiquem com o próximo programa. Muito obrigado. Mande e-mail para mim que eu vou estar respondendo. Se vocês quiserem colocar a marca em evidência, seja um dos nossos parceiros para a gente estar fazendo a sua propaganda aqui, usando o seu material. É isso aí, pessoal. Muito obrigado e fique com Deus. Churrasco se faz em qualquer lugar, com Elisa Churrasqueiras. Na piscina, no sítio, junto à natureza e até dentro de casa. As churrasqueiras Elisa são leves, práticas, em aço inox e galvanizado. Tem uma churrasqueira Elisa para atender a sua necessidade. Acesse o nosso site e conheça melhor os nossos produtos. ElisaChurrasqueiras.com.br. Elisa Churrasqueiras. Comemore com mais sabor.